Tudo bem, né? Eu espero muito que assim, hoje é 4 de dezembro de 2024 e no vídeo de hoje é abrindo uma encomenda novamente com vocês. Eu abri aí, né, gente, a escova secadora da Britânia e hoje vai ser o secador da Gama, que promete entregar tudo, meu amor, tá? Aqui está a caixa. Vamos abrir. Eu gostei, tem que abrir junto com vocês, tá, gente? Acabou de chegar? Não acabou de chegar, não. Chegou de tarde, mas eu só tive tempo de pegar agora, tá, gente? Já são 6 horas da noite já. Então, vamos abrir aqui. Vamos lá, vamos lá. E assim, gente, ele promete entregar 2.300 watts. Eu tenho o meu secador da Taif, que é 2.200. Não, é 2.100. Acho que é 2.100 o meu. Não sei, tem um vídeo aí no canal. Então, olha só o babado. E assim, gente, eu achei ele leve. Eu senti assim a caixa leve, eu achei até que, né? Olha só. Gama Salon Exclusive. Porque, gente, a partir de 2.000 watts já é considerado... Vai, eu cortando minha cabeça. Já é considerado profissional, ok? Então, 2.300 watts. O meu é 2.100 da Taif. Veio aqui assim, mas não tem problema não. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, bebê. Ai, ai, ai. Deixa eu abrir aqui, peraí. Então, meus pequenos úteis, veio o bico. O bico é um modelo diferente, ó. Tá vendo que ele tem essa arredondação. Olha só o bico. Aí veio aqui. Aqui atrás. E ele é o modelo Speciale. Speciale. Aqui, olha só, com plástico. Simples e bonito, né, gente? Aqui é removível, né, pra você passar a escovinha e limpar. O meu da Taif eu tenho que limpar. Ion Plus Special, bem dourado, bem brilhante. E ele é um preto com brilho, tá, gente? Gama Salon Exclusive, 2.300 watts. Mas não é bivolt, tá, gente? Ele é 110, viu? Secador assim, não existe bivolt. A cabeça é da grossa. Eu vou ver se eu consigo enfiar ali, gente. No... como é que se diz? Na tomada do banheiro. Porque senão... Porque minha extensão, que é própria para secador que eu mandei fazer, tá lá no salão, tá, gente? E aqui ele é diferente, gente. Não é aquilo. Geralmente os botões são aqui, né? O dele não, é na lateral, olha só. Né? Aqui, quente e frio, liga, desliga. E a velocidade, né? Que no caso sempre vai ser na 2. E é isso. Eu vou testar aqui, ver se vai entrar na tomada do banheiro. Senão eu vou ter que ir lá no salão rapidinho, como é aqui na frente do condomínio, pegar minha extensão. Pera aí. Então, né, boy, como eu previa, bem previado, não entrou. Por quê, gente? Todo secador, a tomada dele é grossa. E aqui do apartamento é da tomada fina. Então, a prancha entra de boa, a escova secadora entra de boa, mas secador mesmo não entra. Então, né, vou lá no salão rapidinho buscar. E volto pra encerrar o vídeo, vocês verem o secador. Voltei, meus pequenos úteis. Usar aqui meu secador da Taif. Tá vendo? 2.100 watts. E, gente, eu tava comparando aqui agora. E o cabo da Taif é maior do que esse aqui da Gama. Mas já peguei minha extensão, tá? Aqui minha extensão, gente, que eu mandei fazer. Tá vendo? Que é próprio pra secador mesmo.
tenho a dizer? Eu achei o barulho dele mais suave do que o da Taif, ok? Esse lado aqui foi com o da Gama, secou super rápido o meu cabelo. Apesar que meu cabelo também, gente, é um cabelo que seca rápido, porque ele não é nem fino nem grosso, é meio termo, tá? Então tá aqui o resultado. E assim, o vídeo não ia ser esse, mas agora vai ser. Eu vou molhar esse lado aqui. Vou molhar. Meu cabelo, gente, eu sequei essa semana com a escova secadora da Britânia, que eu já postei o vídeo aí no canal, tá? E esse eu vou postar hoje, dia 4 mesmo. Terminar aqui, eu vou comer e vou editar ele rapidinho. Então, esse lado aqui eu vou secar com a da Taif, pra eu ver se a Gama seca mais rápido, ou a Taif seca mais rápido, ou as duas secam na mesma rapidalidade que eu acabei de criar esse nome, tá bom? Então, vamos lá. Eu já prendi meu cabelo que eu não aguento mais. Então, vocês viram aí que ele realmente secou meu cabelo. E a diferença dele pro da Taif, os dois secou no mesmo tempo. E assim, gente, esse secador foi... Eu comprei na Magazine Luiza, só que pela loja da Gama mesmo, tá? E foi R$171. 171. 170 uma moeda. E eu não paguei frete não, me deu frete de graça na Magazine Luiza. E, gente, assim... a Gama lançou essa linha, que é uso para salão, 2.300 watts. A partir de 2.000 watts já é considerado uso profissional, né? Para uso doméstico é no máximo 1.500 watts, tá, gente? Porque para você não queimar seu couro cabeludo, né? Secando o cabelo sozinha. E aí eu vou começar a usar ele amanhã no salão, vou inaugurar a primeira cliente amanhã. Amanhã eu vou lavar meu cabelo de manhã, porque eu vou pro salão 1h30. E vou testar no meu cabelo todo. Não vou testar agora não, gente, porque a energia tá cara. A da Taif eu vou aposentar, porque, gente, eu vou deixar ela em casa. Porque quando a vizinha quiser que eu faça o cabelo dela, eu tenho pente aqui, eu tenho piranha aqui em casa. Eu tenho alta prancha, que é da Gama também. Essa prancha tem uns 20 anos, tá viva até hoje, nunca deu defeito, nunca trocou o cabo. É 100% original. E ela esquenta muito, queima o couro cabeludo, só que eu boto no 200, né? Que é o máximo. Então, entendeu? Porque eu não quero ficar pegando as coisas do salão e trazendo pra cá. Porque eu sei que eu vou acabar esquecendo uma coisa ou outra. Por mais que eu tô na porta de casa, atravessou a frente aqui do condomínio e já tô no salão. Entendeu? Mas é isso. Eu achei, gente, que o barulho dela é mais abafado. O da Taif eu achei um barulho mais alto. E eu senti ela um pouco mais fria do que a da Taif. Eu senti a Taif mais quente. Mas é porque, gente, eu acabei de comprar, acabei de usar, né? Então, ao longo do tempo que eu for usando, aí eu vou começando a sentir a diferença, tá bom? Mas foi isso, espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou tomar meu belo café com meu pão de queijo mineiro, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo no queijo e tchau!